Ai, nossa. Mas você vai fazer pub desse jogo de novo? Para ser chato! Não. Três agora pra vocês. Ô, meu, não. Que fonte é essa? Qual vale mais? Brócolis? Tonta. É o Copas. Tá sabendo legal. É o quê? Quantos fios azuis? Qual? É esse três. Só que não. É sério, eu não tenho mais paciência de jogar isso, cara. Mas então por que continua? Ah! Qual questão foi repetida no jogo anterior? Ô, meu, não. 37. Ah! Tu é uma margarida. Tem que... Tipo, um mictório longe. Ih! 2010 é o quê? Fevereiro. Errou! E agosto de 2010, então. Corda vermelha. Lá, pé. 0,0 é igual a 1. Meu, não! Então, não é igual! Tomei no meu cu. Ah, é décimo. Que bosta, hein? Clique no mais acima. Oh. Canário, canarinho! Que? Só tem esse botão aqui? Qual? Quantas questões ativaram no total? Ô, meu, não! Minha mãe mandou eu escolher esse daqui. Ai, que lindo! Não sei. Eu também não. Eu menos. É, tem cara de... Bunda! Palavra. Eu vou chutar. Tá, janeiro 2. Todos dois! Tá. Quantas teclas tem no teclado normalmente? Oh. 89. Oi? Oi? Cliquei. Quantas combinações possuem a palavra gênio? Oh, meu, não. É 80? Ah, que burra. Dá um zero pra ela. Eu acho que é assim. Vai. Agora a gente tem que achar o triângulo que é diferente. Ai, ai. Qual das abaixo não pertence ao grupo das demais? Baleia. Hidrogênio é 1. Ah, cara, química não, cara. Eu não lembro química, porra. Não lembro, mesmo, não. Esse é Curitiba. Só que não. Não, Curitiba! É o Juventude. Qual é mais rápida? Mesma velocidade, porra. Olha aí. A mais estrela é a B. Que som está ouvindo? Nada, não. Maior percentual de osmótica. Escolha certa. O jogo mais viciante. Terceira opção. 1, 2, 3. Caraca, tá fácil. Só que não. Quanto já lucrei com esse site? Nada. Não sei. Essa pessoa aqui precisa estudar. Ô, meu, não. Tupi Guarani. Porra. Bagé. Então. Tá aqui. Que dia morreu Igor Stravinsky? Hoje. Só que não. Hashtag Google. Mas tem shows aqui. Melhor do mundo em 2000 pela FIFA. Qual desse aqui é um retângulo? Que... Primeira letra do alfabeto gay. Vou girar. Ah, que burra. Dá um zero pra ela. Letra do alfabeto gay. Tá sabendo legal. É o P. Porra. Se não for isso aqui, eu vou me dar um soco. Tomei no meu cu. Não. Eu não sei. Eu também não. Eu menos. 13. Que bosta, hein? Ô, meu, não! 28. Tem um. Voltará para esse site? Se escolher o lado, só se eu for pra direita. Tá sabendo legal. Vai, consegui. Dá o like aí nesse vídeo. Se inscreve.